com minhas velas, tomando a frente aqui, junto com os demais recebidos que acompanham a nossa lá. Subiu, Adriano. Só pode dar uma destravada aqui na perna. 5K hoje. Amanhã tem 21, amanhã tem meia. Bora lá. Nem que comece aí, correndo 50 metros aí, que é o que aguenta no começo, mais ou menos, às vezes nem isso, mas é de degrau em degrau que a gente consegue. Quando nós começamos, né, Adri? A gente não conseguia correr nem 50. Hoje a Adriana está praticamente correndo 10 km sem parar. Ininterrupto. Eu, o máximo que eu consegui foi 17 km ininterrupto. Amanhã eu vou fazer uma meia maratona de 21 aqui em Sorocaba. Então a minha meta é tentar fazer sem parar também, em um ritmo assim que seja administrado, né? Mas o negócio, o foco principal não é nem questão de colocação, desempenho, é questão de realmente cuidar da saúde, superar os seus limites, sempre estar se conhecendo aí, porque tudo é possível. Então bora lá, bora levantar a bunda do sofá, colocar um tênis, fazer um exercício físico. Beleza, pessoal? Vamos com a gente aí. Esse dia aqui suave. Superando limites. Acesse lá nosso canal no YouTube. Estamos começando agora, gravando alguns vídeos aí de alguns eventos, alguns treinos.
Rocha? Isso aí, força. E aí, rapazão? Isso aí. Vai, Daniel. Vamos lá, Daniel. Vamos lá, Daniel. Isso aí, força. Aê, Daniel. Superação, isso aí. Aí, pessoal, 4K já foi. Estamos aí para os metros finais desse aquecimento para amanhã. Bora lá. Ali na frente, até o Superman está presente. Finalizando o 5K. Vamos, Maria, estamos chegando. Vamos, Ricardão. Isso aí, querida, vamos lá. Sprint final até o Porsche. Vamos lá. Força. Força lá. Vamos lá, Vitão. Parabéns pela prova. Mais um prefeito chegando. Pode bater palma para ele, que ele merece também. Fazendo parte do projeto Impresso. Isso aí. Galera do projeto Infesto Minhas Pedras chegando. Vamos bater palmas para ele, pessoal. Finalizamos. 30 minutinhos, ah, 5K. Galera da Proativo. 6 de 6 aproximadamente. Pessoal chegando. Maravilhoso. Enfim, uma festa só. Vamos, Gabriel. Finalizando aqui, vamos pegar a medalhinha. A terceira maratona de Sorocaba, Novembro Azul 2019. Gabriel fazendo a festa. Parabéns, obrigado. Parabéns a todos os participantes. Marlene. Qual que é? Parabéns pela sua participação. Opa. Mais uma galera, por favor, do projeto Empresto Minhas Pernas. Obrigado, moça. Quero ver você comparecer fazer. Logo ali ao lado. Vamos lá, aqui na frente. Um ano atrás, vamos, Sérgio. Em um ano faz uma diferença danada o trem. Então aí, é de pouquinho em pouquinho que a gente consegue as coisas, né?
Então vamos aí, vamos cuidar da saúde, supere os seus limites. É isso aí.